Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Vamos aí para mais um vídeo, né? No vídeo de hoje, né, gente, de novo. Eu quero mostrar para vocês a diferença aqui dos vasos com mais argamassa e os vasos com mais gesso, né? Qual a diferença quando eu uso mais argamassa, quando eu uso mais gesso? Pessoal, eu uso mais argamassa quando o vaso vai ficar no tempo, quando o vaso vai tomar chuva, sol, tá? O gesso também suporta da mesma forma que o que tem mais argamassa. O que tem mais gesso também suporta. Só que eu prefiro, quando vai ficar no tempo, eu colocar mais argamassa. Uma, gente, como vocês sabem aí, né? Eu já falei em vários vídeos. Eu não gosto que os vasos fiquem muito pesados, tá? E o vaso que ele é usado, esses daqui tá pronto, né? Mas tem que dar acabamento, ó, lixar ali. Lixar não, passar buchinha, né? Com água. Mesmo que tá seco, tá, pessoal? Pode passar. Acertar aqui, ó, tá vendo? Tá um pouquinho descidinho aqui. Mesmo que tá seco, você vem com a buchinha, você consegue acertar. Certo? Olha, gente, esse aqui é um pra rosa do deserto. Ele vai ficar do lado de fora. Olha, é tão pesado que para erguer, meu Deus, ele é bem pesado. Esse aqui vai ter furo, né? Vou fazer furo nele. E ele é mais grossinho, ó, tá vendo? Esse aqui, pessoal, vai ser lixado para ele ficar assim, ó, tá vendo? Como se fosse cheio de areia. Aqui ele tá mais liso, ó, tá vendo? Mas é só passar a buchinha embaixo da água. Ou com água, ele fica desse jeito aqui. Aí ele vai ser pintado com prata, né? Vai ser o prata. E a tinta metálica, quando o vaso é assim, ó, fica muito bonito. Então, gente, esse aqui é mais argamassa do que gesso. Olha, é muito pesado, meu Deus. Esse daqui tem mais gesso. Também não é muito levinho, mas é muito mais leve do que aquele ali. E ele é liso, gente. Ó, mais lisinho. Certo? Tem gente que pergunta, será que ele fica resistente, né? Ele fica firme, tudo. Fica assim, pessoal. Conforme vocês forem fazendo, vocês vão ver como é resistente. Resistente ao tempo, resistente. Ah, esse negócio de bater, quebrar fácil, sabe? Ó, essa daqui mesmo, faz tanto tempo que eu tenho. Sempre tiro mudinha dela, né? Esse vasinho aqui tem muito tempo. Ó, tem até um picotinho aqui. Esse aqui é um dos trabalhados que eu faço. E tá aí, gente, do mesmo jeito, ó. Se você ver, ó, não tem nenhuma infiltração. Não tem, só esse picadinho aqui, né? Que na mudança bateu. Ó, perfeito. Tem uns no tempo também, né? Que toma chuva. E não tem problema nenhum. Tá certo? Ó, esses daqui já tem furo. Teve até uma pessoa que falou, né? Sobre que eu comecei a furar de assim, né? Ela falou, ai, vira do outro lado e fura. Eu não gosto de fazer assim, pessoal, por causa disso, ó. Sempre acontece de quebrar, fazer as rebarbinhas, tá vendo? Depende da força que você empurra a furadeira com a broca, você vai fazer a rebarba aqui. E eu gostei da broca chata, por quê? Porque ela tem uma pontinha. Então, a ponta eu faço aqui, e antes de chegar no fundo, eu viro, né? E faço do lado de cá. Então, a pontinha não faz esses picotinhos aqui, ó, tá vendo? Isso quando ele tá seco, tá? Porque quando você termina de desenformar e você faz o furo, não acontece isso daqui. Porque a massa tá firme, né? Mas não tá tão seca igual assim. Agora tem esse aqui, ó. Esse aqui é mais gesso, olha como é leve. Leve, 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 leve. Esse aqui é feito com aqueles baldinhos de maionese, tá? Esse é mais gesso, é pra plantar arvorezinhas. Aqueles dali são rosas do deserto, ó, tem várias. Esse aqui é uma forma nova, né? E ele é trabalhado, ó.
ser pintado com a tinta prata também, tá? Esses daqui também, ó. Esse aqui é aqueles pequenos, né, que eu mostrei pra vocês. Esse daqui, gente, é aquele que eu disse pra vocês que eu coloco a massa já quase dura. Essas rebarbinhas aqui, ó, só passar lixinha, né? Fica bonitinho. Agora, ó, é resistente, gente, porque se não for, você não podia pegar assim, ó. Um vaso pesadinho, você pega dessa forma aqui, ele quebra a borda. Ó, tá vendo como ele é? Ele é cheio de furinhos, ó. Fica bem bonitinho também. Aqui também, ó, vai ser passada a buchinha pra ficar lisinho. E olha aí, essa é a diferença. Aí depende, né, se vocês fizerem com mais gesso e achar que não tá bom, vocês façam com mais argamassa, que vai dar na mesma, tá? Pra mim, eu faço muito assim, principalmente pros vasos pra flores, plantas artificiais, né? Eu uso mais gesso, porque aquele vasão pesado, né, em cima da mesa, aí você põe mais a planta, até as plantas naturais. Eu não gosto de deixar o vaso pesado por causa disso, né? Por mais que eu coloco ali argila expandida, essas coisas para aliviar mais o peso, mas mesmo assim fica pesado, né, pessoal? Então, eu uso mais o vaso leve. Olha, é isso aí. Ó, esse daqui também tá num vaso, ó. Um vaso que eu fiz. A pintura é a tinta PU branca, tá? Essa plantinha aqui é muito usada. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.